Como vai você que nos assiste? Tudo bom? Eu sou o Wilton da BKTech. Hoje nós vamos trazer mais um conserto em ventilador residencial. Esse aqui até podemos dizer que ele é um industrial, se eu não me engano da marca Delta. Se aplica também em outros modelos, porém ele é um pouquinho diferente. Vou deixar para vocês o videozinho dele. E o problema que está acontecendo com ele é um barulhinho, um rangidinho e ele está dando uma certa vibração. Ele é de um conhecido meu aqui da minha cidade. A gente vai estar desmontando ele, fazendo a manutenção e mostrando o desfecho final para vocês. Acompanhe no vídeo.
Pessoal, viram a solução adotada para este serviço? Foi um pouquinho difícil e o mais importante de tudo, resolver o problema do ventilador. Eu sou o Wilton da Mecatec, agradeço a vocês mais uma vez por assistir o vídeo. Acompanhe o nosso canal, se inscreva, deixe seu like para ajudar o canal a crescer. Alguma dúvida ou questionamento, deixe nos comentários e compartilhe o nosso vídeo. Muito obrigado.